Olá, estamos com você mais um momento. Este é o programa Abrindo a Bíblia, um programa da Palavra de Deus. E hoje Deus vai falar conosco através da sua palavra numa passagem de Êxodo, capítulo 14, capítulo 15, uma passagem onde Deus abre um caminho. Esse é o nosso tema, Deus abrirá um caminho. Eu não sei a tua circunstância hoje, mas Deus sabe. E eu não sei o que você está passando, mas eu sei que o nosso Deus, o Deus a quem você serve, a quem eu sirvo, é um Deus poderoso. E Ele abre caminhos aonde não existe possibilidade de um caminho ser aberto. Porque o nosso Deus é Deus do impossível. Então hoje esteja conosco, estaremos falando sobre este tema. Deus abrirá um caminho. Ele fará isso por você. Eu sei que hoje tem pessoas que estão me assistindo e precisam que Deus venha intervir. Precisam de um caminho, que algo seja aberto, uma situação seja resolvida, que algo seja mudado, que um caminho, uma porta venha se abrir. Deus é especialista nisto, tá bom? Estaremos numa passagem de Êxodo, no capítulo 13, 14, 15 e também numa passagem aqui de 2 Reis, que é muito tremendo também, que Deus abre um caminho de cura. E nós vamos falar especificamente sobre essas passagens com você hoje, tá bom? Eu louvo a Deus pela parceria que o Abrindo a Bíblia tem com a Nelly Modas. E neste momento eu quero mandar um abraço bem grande para a Nelly. Deus te abençoe, Nelly, por você estar me vestindo aqui de uma maneira tão bonita. Estou aqui com o vestido da Nelly Modas e você pode, então, conhecer mais através do telefone que está aí na tua tela. O telefone da loja ou da Nelly é o 9136-3082, tá bom? 9136-3082, o endereço é aqui em Manaus, no bairro do Japim 1, na rua 35, número 747. Nelly Modas. É muito bom, você tem que conferir, tá bom? Nós louvamos a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IADAM, uma igreja atuante, abençoadora, uma igreja visionária, mas também uma igreja missionária, abençoadora. E você vai conhecer mais através do site que está aí na tua tela e também você vai conhecer um pouco mais sobre um braço muito forte da igreja, que é o braço na área da educação. É uma escola de nível superior, uma faculdade de excelência, que é a Faculdade Boas Novas. E ali você vai ter conhecer os cursos que ela oferece, tem até um número de telefone aí para você fazer contato. E também nós louvamos a Deus pela IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. E louvamos a Deus, sabe por quem? Por você, você que é semeador. Semeador da Boas Novas, semeador deste projeto, semeador que semeia para o reino. Esse projeto aqui é um projeto de Deus, que visa o reino, implantar, estabelecer, fortalecer o reino de Deus. E quando você abençoa com a tua oferta voluntária, você está fazendo isso. E que o Senhor venha lhe recompensar e lhe abençoar por você ser esse parceiro semeador deste programa e também de outros programas e também de todas, de tudo que acontece quando você está abençoando de um modo geral a Boas Novas, amém? No final deste programa nós vamos orar com você e você vai ter essa oportunidade de orar conosco, colocar o teu pedido de oração, está na tela aí já o número de contato, para você ligar e falar, olha, eu preciso de oração, eu quero que alguém ore comigo. Porque é difícil às vezes a gente orar sozinho, cansa, a gente fica assim um pouco desanimado, né? Carregando todos os dias um fardo, é bom compartilhar. E aí a gente ora juntos e carregamos o fardo uns dos outros, tá bom? Você pode já fazer uso desse telefone agora e ligar para as nossas atendentes, que são muito amáveis, vão lhe atender super bem e você vai então colocar o teu pedido e nós vamos orar. Quero lhe dizer também que o Ministério Abrindo a Bíblia tem uma fanpage e você poderá entrar nela, é só entrar no teu Face, no Facebook, você só digitar Abrindo a Bíblia e você já está na nossa página. E ali você pode curtir, você pode comentar, você pode compartilhar
e você pode deixar o teu pedido de oração. Nós vamos orar com você, orar pela tua causa, tá bom? Então você pode já estar com esse instrumento, que é interessante de nós estarmos um com os outros, né? Através dessa fanpage, você entra ali, você conhece um pouco mais sobre este ministério. Você é sempre bem-vindo. Amém? Nós vamos agora para o nosso breve intervalo, não se esquecendo que o nosso tema hoje é Deus abrirá um caminho. E esse caminho é um caminho que pode ser complicado para você hoje. E você pode não estar vendo nenhum tipo de solução, nenhum tipo de indicativo. Você pode estar vendo tudo já morto, tudo já complicado, fechado. Mas hoje Deus quer que você saiba que Ele é Deus. E quando Ele está na história da tua vida, as coisas vão ser diferentes. O que você espera ser algo negativo, quando Deus está presente e quando você ora e busca Ele, Ele reverte o quadro, Ele muda circunstâncias, porque Ele é o Deus que abre o caminho para você. Amém? Nós vamos agora para um breve intervalo, mas eu volto daqui a pouco mais com a palavra de Deus em Êxodo capítulo 14. Não saia daí, daqui a pouco mais nós voltamos com você. Estamos de volta com você neste dia, nesta manhã. E o tema hoje, ele é muito bom, porque eu preciso ouvir uma palavra com esse tema. É para mim também essa mensagem, não é? Como a gente gosta de saber que Deus vai abrir uma porta para nós, Deus vai abrir uma oportunidade, Deus vai abrir um caminho para nós. E justamente aonde não há caminho, aonde não há possibilidade, aonde não há jeito mais, você está talvez desanimado e pensando como é que essa situação vai ficar melhor, como, quando, de que maneira vai ter vitória, como é que eu vou conseguir, por onde eu vou entrar. E hoje você vai entender que Deus está no controle das nossas vidas. Você precisa andar com Deus, colocar a tua vida nas mãos dele. E quando você faz isso, você pode entender que o teu Deus, enquanto você confia nele, ele vai abrindo portas, abrindo caminhos. São caminhos que para você, às vezes, você não entende. E às vezes Deus trabalha de maneiras que você também não é a tua maneira. E nós vamos falar sobre duas situações, duas passagens. Vamos começar com a passagem de Êxodo. E só te contar um pouco do pano de fundo aqui, dessa história de que Deus estava prestes a tirar o seu povo da terra do Egito, da terra da escravidão, do choro. Porque eles choravam, eles clamavam, eles estavam diante de Deus todos os dias chorando, porque eles eram maltratados, eram escravos, não tinham paz, não tinham alegria, não tinham descanso, não tinham lazer, não tinham satisfação pessoal, porque não viviam como eles queriam, né? Cuidando da sua família, tendo a sua vida, não é? Com prazer, passeando e tendo assim, uma liberdade básica. Não tinham, eram escravos mesmo. E eles estavam ali clamando e chorando. E Deus, através de Moisés, vem e começa a fazer algo, um plano, né, para tirar esse povo da escravidão. Mas tinha um que não permitia, porque ele era o faraó. E esse faraó, ele endurecia seu coração. E a Bíblia fala que Deus também endurecia o coração dele, para que o povo não saísse. E veio uma praga para Deus demonstrar o seu poder, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta praga, a sétima praga, a oitava, a nona. Em todas elas, faraó se espantava, mas logo ele falava, olha, vou deixar o povo ir.
mas daqui a pouco ele se arrependia e não deixava o povo ir, e aí ele voltava para trás e o povo ficava lá na terra do Egito. Mas a Bíblia declara que na décima praga, que era uma praga que seria a morte de todo primogênito, e foi nesta que ele sucumbiu, que ele viu que ele precisava deixar aquele povo ir, liberar, abrir mão de todo aquele povo que ele oprimia, né? Porque Deus falou para o povo, né? Olha, o povo de Israel, naquela noite eu vou passar pela terra do Egito. Eu ferirei a terra do Egito, todos os primogênitos, desde os homens até os animais. Eu executarei juízo sobre todos os deuses do Egito. Eu sou o Senhor. E este dia será como memorial. Ele vai falando aqui. E aí acontece a décima praga, a morte dos primogênitos. Veja comigo aqui no versículo 30 do capítulo 12. Então aquela noite, quando passa aquele anjo, que é o anjo da morte, né, que mata todos os primogênitos, levantou-se Faraó aquela noite e todos os seus oficiais e todos os egípcios, e fez-se grande clamor, grande choro, pois havia em cada casa, pois não havia casa em que não houvesse o morto, porque cada casa tinha um primogênito, o filho mais velho. Então todos morriam, em cada casa tinha uma morte. Então naquela mesma noite Faraó chamou Moisés, aquela mesma noite, ele manda chamar Moisés e diz para Moisés: olha Moisés, levai-vos, saí do meio do meu povo, levanta, vai embora, todos vós, os seus filhos de Israel, todos, ide, vai servir o teu Deus, mas sai daqui, sai da minha terra, eu não quero esse povo mais aqui. E ele falou: vai embora e abençoai-me também a mim. Olha que interessante, né? Ele fala: vai, mas coloca uma bênção sobre minha vida, porque até então agora eu tenho recebido maldição. E fizeram, pois, os filhos de Israel conforme falou Moisés, que Moisés falou: olha, nós vamos sair. E eles saíram, né? E Moisés já tinha dado instruções de cada um pegar a sua roupa, as suas vestimentas, sair com as suas pertences, conforme a palavra de Moisés. Eles pediram aos egípcios objetos de prata, objetos de ouro e roupas. E o Senhor fez com que o povo encontrasse favor com esses egípcios, porque esses egípcios deram tudo para eles. Deram roupa, deram vestimentas boas, deram prata, deram ouro, né? E assim partiram o povo de Israel, os filhos de Israel, de Ramsés para Sucote, cerca de 600 mil a pé, somente os homens, sem contar mulheres e crianças. E o tempo que esse povo havia gastado, passado no Egito, eram 430 anos, muito tempo. Escravidão, escravidão, já tinha morrido aquela primeira geração, segunda geração, terceira, quarta, estamos aqui já numa nova geração, e eles foram aqueles que viveram esse momento de sair debaixo do jugo. E saíram por quê? Porque Deus abriu um caminho. Mas quando Deus abre um caminho, nós precisamos ter fé. Porque o caminho que Deus abriu também tinha obstáculos. E você pode perguntar: mas não foi Deus que abriu o caminho? Não foi Deus que ocasionou aquela morte daqueles primogênitos para amolecer aquele coração, quebrantar? E Faraó, naquele última décima, né, praga, ele falou: não, vai embora. Então eles saíram, e todos saíram caminhando em direção à terra prometida, que é Canaã. Só que no percurso, Deus fere de novo aquele coração duro, endurece o coração de Faraó. E ele resolve, no seu coração, voltar atrás na sua palavra e perseguir o povo e falar: ah, não, saíram, mas eu vou de volta pegar eles. Quer dizer, ele mudou de ideia. Aquele mesmo que mandou embora, já queria que aquele povo voltasse. Mas tem uma outra coisa nessa história, um outro porém nessa história. Você pensa: mas Deus abriu o caminho.
Sim, Deus abriu o caminho. Mas hoje vou dizer algo para você. Você está pedindo um caminho para Deus, uma porta? Haja em fé. Porque a fé vai determinar a tua vitória. Aqui esse povo estava andando. E eles estavam prestes a chegar a um lugar que seria um lugar muito difícil, que seria o Mar Vermelho. Como é que eles iriam atravessar aquele mar? E aí eles deram conta, não é? Olha só, tendo deixado ir o povo, Deus não levou o caminho da terra dos filisteus. Por quê? Porque dos filisteus tinha guerra, confusão, briga. E vá que o povo vê aquilo e fala, o quê? Deus nos trouxe para isso, vamos todo mundo voltar. Então Deus falou, para que não aconteça isso, Deus os levou por um outro caminho. Deus não levou pelo caminho dos filisteus, porque o povo poderia ver aquilo, se intimidar e querer voltar. Então, está na Bíblia isso, Deus fala. Então, Deus falou para que o povo não se arrepende vendo a guerra e torne para o Egito. Porém, Deus fez o povo rodear pelo caminho do deserto, perto do Mar Vermelho. Foi por ali que Deus os levou. Então, partindo, né, partido de Sucote, eles acamparam em Etã e entraram lá para o deserto. E Deus ia diante deles, Deus ia com eles como uma coluna de nuvem para os guiar pelo caminho, e à noite como uma coluna de fogo para iluminar todo aquele acampamento de dia e de noite. Eles nunca se apartou do povo a coluna de nuvem durante o dia e nem a coluna de fogo durante a noite. Deus estava com eles. Mas isso não significa que eles não encontraram problemas. Eles estavam sendo guiados por Deus. Mas chega um momento, está bem aqui, Êxodo 14, quando eles dão de conta que na frente deles tem o Mar Vermelho. E aí eles falam para Moisés, será que por não haver sepulcros no Egito, que nos tiraste de lá para que morramos nesse deserto, porque estavam atravessando o deserto, e logo chegariam para o mar. E começam a reclamar. Ué, não tem sepulcro para morrer lá? Porque aqui a gente vai morrer também, aqui nesse deserto. Por que nos trataste assim, fazendo a gente sair do Egito? Pois Moisés, pois, respondeu a esse povo, não temais, não tenham medo, aquietai-vos, vede o livramento que o Senhor hoje vos fará. Porque os egípcios que hoje vocês estão vendo, nunca mais tornareis a ver. O Senhor pelejará por vós, e vós vos calareis. Quando Deus abre um caminho, é porque Deus está pelejando por você. Quando Deus peleja por você, meu irmão, Ele abre um caminho para você. E pode parecer um momento difícil, e é. O momento que precede uma porta que Deus vai abrir é o momento de maior escuridão, é o momento de maior dor, é o momento de maior escassez, é o momento de maior medo e dúvida. Porque aí você pensa, é só um milagre, mas quando Deus está na nossa história, o milagre vem. Deus abre o caminho. Deus prometeu, Deus vai cumprir. Deus falou, eu vou levar vocês, vão. Já estava começando a reclamar, ué, não tem sepulcro, não tem, a gente vai morrer, onde a gente vai ser enterrado aqui nesse deserto? Que ficasse lá no Egito, morria e ser enterrado lá, já estavam reclamando. E Moisés falou, esse povo que vocês estão vendo aqui, jamais, nunca, vocês vão ver eles nunca mais. E ele fala para eles, aquietai-vos, fiquem quietos, fiquem calmos, não fica temoroso, não temais, vocês vão ver o livramento que o Senhor vai dar, porque o Senhor pelejará por vós, e vós os calareis. Hoje, essa palavra é para você, meu irmão. Essa palavra é para mim. Essa palavra é para nós. O Senhor peleja a nossa causa. O Senhor peleja esta batalha que você está passando no âmbito financeiro, essa porta que não se abre, essa escassez, essa dificuldade no teu lar, no teu casamento, nas tuas finanças, com o filho, com uma circunstância que você chora.
crer no Deus a quem você está servindo. Ele abrirá um caminho. E é isso que Deus fez. O povo chegou diante do Mar Vermelho. E aí que foi o negócio, né? Aí eles chegaram diante ali daquele mar. Então Moisés estendeu a mão sobre aquele mar. E é interessante que eles viram ali aquele mar na frente, mas atrás não tinha coisa boa. Tinha o exército de Faraó, que estava já chegando. Dá para ver a poeira que estava levantando com aqueles cavalos e aquelas armas e aquele povo armado para acabar com eles. E eles estavam ali diante de um mar. Como é que eles iriam? Ou afoga, morre por afogamento, ou morre sendo atropelado pelos cavalos, morto, degladiado, cortado pela espada. Mas nessa hora, nós temos que confiar em Deus. E hoje, quem sabe, você está olhando para trás e não tem nada para você voltar. Você fala, eu não posso. E para frente eu não posso ir porque não tem uma porta que se abra. Mas Deus levanta Moisés. E Moisés estende a sua mão sobre aquele mar. E a Bíblia diz, quando ele estende a mão sobre o mar, o Senhor, por um forte vento oriental que soprou toda aquela noite, fez retirar-se o mar. Isso é, ele abriu aquele mar, partiu aquelas águas, que se tornou terra seca. E as águas foram divididas. Água para cá, água para lá. Tocou um muro de água. E no meio, terra seca. Os filhos de Israel entraram, passaram pelas águas, não é? As águas foram qual muro? Como se fosse um muro alto para a direita e para a esquerda. E eles passando aquelas águas paradas ali. E eles passando a pé enxuto. Os egípcios que os perseguiam, entraram também atrás deles. Ah, está aberto para nós também. Vamos entrar por aqui agora nesse mar e vamos atrás deles. Só que Deus é tão tremendo que no momento que o povo de Deus acabou de sair e estava ali aberto o mar, estavam em plena passagem, o faraó, os seus cavaleiros e todo aquele povo. Naquele momento, quando Deus viu que o último pezinho passou para a terra seca, saiu daquela outra terra que Deus estava, era seca também, porque Deus abriu aquele mar, Deus fechou aquelas águas, aqueles muros de água caíram e destruíram aquele exército. O que Deus quer que a gente entenda hoje? É que Deus vai sempre abrir um caminho para os seus filhos. Você serve Deus? Você ora para Deus? Você busca a Deus? Você é fiel a Deus na casa dele, no louvor, na adoração, na palavra, obediente à palavra? Você ama a Deus? Você é filho dele? Então não se preocupe, porque no momento certo, Deus vai abrir o caminho para você passar. No momento certo. Não é o teu momento. E aí que está o problema. Você pode estar impaciente hoje falando, cadê o caminho que Deus vai abrir? Onde está Deus na minha circunstância? Onde está Deus na vida dos meus filhos, no meu casamento, nas minhas finanças, nisso e naquilo? Deus está com você. E aquele povo, Deus não abriu nem antes e nem depois, é na hora certa. Aonde eles achavam, agora que chegou a hora da nossa morte. Porque Deus vai abrir a porta na hora certa. Aqui foi na hora, como diz o povo, na hora H. Naquela hora aonde eles estavam prestes a, ou agora ou nunca, porque a gente vai ter o mar aqui e aqui tem o faraó. Então hoje, quem sabe você está nessa circunstância. Na tua frente não tem possibilidade, não tem uma porta que se abre. E atrás tem problemas, tem todas as lutas que você não pode voltar. A porta está fechada. É nesta hora que Deus manifesta o seu milagre. Creia. Por isso hoje a palavra que Deus fala pela boca de Moisés é a palavra que Deus fala ao teu coração. Ouça o que Deus te diz hoje.
Hoje Deus fala ao teu coração, para você que está diante de uma porta fechada e você está orando e clamando: Deus, abre um caminho, Deus, abre um caminho, Deus, abre uma porta. Deus fala: não temas, aquietai-vos e vede o livramento do Senhor. Então hoje esta palavra para você, neste tema tão tremendo que está aí na tua tela: Deus abrirá um caminho. Enquanto ele não abrir este caminho, enquanto o caminho não está sendo aberto, ele fala para você: filho, filha, não tema, não fique com medo, não fique amedrontado, não fique aí com receio, não fique aí angustiado. Ele fala isso: não temas, aquietai-vos. Quem sabe você está correndo de um lado para o outro, você está no teu celular, você vê a tua conta, você vai para lá, corre para casa de um, liga para outro, preocupado. Deus está falando com você hoje. Você tem um Deus? Você não serve o teu Deus poderoso, ou o único Deus poderoso, porque é o único, só tem um Deus, é esse Deus da palavra, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, de Jacó, o Deus de Moisés, o teu Deus, o meu Deus, o Deus da palavra. E hoje ele está falando com você: não temas, não temas, aquietai teu coração e vede o livramento que eu darei, diz o Senhor. Nós temos que crer, não podemos olhar para a circunstância. Aquele povo olhou para o deserto: é isso? Aí olharam para o mar: é isso? Aí olharam para os inimigos atrás: poxa, mas é isso? E Deus estava falando: não, eu tenho muito mais, eu tenho um caminho que eu vou abrir, um milagre, então aquieta-te. Então hoje não fica olhando todas as portas que estão fechadas, olha para o Deus que vai abri-las. Não fique olhando para a circunstância que está complicada, olha para o Deus que vai descomplicá-las. Não fique olhando para a situação que está impossível, mas olhe para o Deus das situações impossíveis, porque é Ele que vai te dar a solução, o livramento, e é Deus, meu irmão, minha irmã, meu amigo, minha amiga, que vai abrir essa porta para você. Então aquieta teu coração, louve, adore, cante, ore, busque, leia a palavra, esteja na presença de Deus, faça um jejum, ore, não fique parado, inerte. Eu estou esperando Deus abrir uma porta. Espere orando, espere louvando, espere cantando, espere com confiança. Mas não espere murmurando e reclamando também. E não olhando para o problema, mas olhando para o solucionador do problema, que é Deus. E Ele vai abrir este caminho. Hoje Deus tem essa palavra muito forte no meu coração para lhe dizer: Deus abrirá um caminho. E esse caminho é somente Ele que poderá fazer. É um caminho que chama-se milagre. E a Bíblia diz que Ele pode fazer infinitamente mais. Ele fará acima daquilo que você está pedindo. É um caminho muito maior, muito mais nobre. Portanto, confie. Eu vou agora para um breve intervalo, mas eu vou voltar com você em uma outra passagem. Amém? Uma outra passagem que está em 2 Reis. Tremendo, tremendo, tremendo. Essa passagem de 2 Reis. E nós vamos então olhar essa passagem, porque Deus vai abrir o caminho para este homem, um caminho de cura. Mas não era o caminho que ele estava querendo, não. Ele estava só achando que Deus ia abrir de uma outra maneira. Mas Deus abre de uma maneira tremenda. A gente vai agora para um breve intervalo e nós vamos voltar com você daqui a pouco mais. Nós voltamos. De volta com você hoje falando nesse tema: Deus abrirá o caminho, abrirá um caminho para você. Ele abrirá um caminho onde não tem um caminho, porque Deus é fiel, Deus é poderoso. Então hoje não fique triste quando você está pensando: como é que eu vou ter solução, como é que eu vou vencer, como é que eu vou dar continuidade, como é que o que, que vai acontecer com a minha família, comigo, onde é que eu vou, sabe, o que, que tem para mim.
para você ter um caminho que Deus irá abrir, porque Deus é fiel. Vale a pena servir o nosso Deus, porque Ele é Deus fiel nas nossas vidas. Deus abrirá um caminho. Ele abriu para esse povo. O povo de Israel saiu. Nunca mais viram aquele povo, Faraó e ninguém mais. Como tinha falado Moisés, Moisés falou, vocês nunca mais vão ver eles. Dito e feito, palavra de Deus se cumpriu. E nunca mais eles voltaram para aquela escravidão. Saíram do Egito. E saíram libertos, né, por Deus. Mas Deus estava conduzindo eles por um caminho. Uma outra etapa. Mas agora, tem uma outra história na Bíblia também, que Deus abriu um caminho tremendo, um caminho para a cura, um caminho de uma porta para uma cura física. E esse homem, o nome dele era Naamã, e Naamã, ele era um comandante do exército do rei da Síria, era um homem de importância, ele era um herói de guerra, porém ele tinha um problema, ele era leproso. Ele tinha muita fama, muito status, muito dinheiro, mas ele não tinha saúde. Estava doente, com uma doença que naquela época era incurável. Ia separar ele da família dele, que ele não ia ficar junto com ninguém, porque a lepra isolava, porque não tinha cura. Então a pessoa era jogada para fora da sociedade, para fora da cidade, ficava lá fora dos muros. E isso talvez aconteceria com ele. E ele ficou desesperado, Naamã. Aí ele foi então, levou, mas tinha uma jovenzinha que foi levada nesses momentos que a Síria entrava, né, e ela pegava e saqueava e destruía, ela levava jovens para fazer delas tipo escravas. E essa jovenzinha trabalhava na casa da mulher de Naamã. Olha só, saíram de tropa da Síria e da terra de Israel levou a cativa uma menina que ficou a serviço da mulher de Naamã, 14, 15 anos, uma jovenzinha. E aí essa jovem falou para a senhora, para a esposa de Naamã, olha, seria bom se o meu senhor estivesse diante do profeta, lá na minha terra, que está em Samaria, ele o restauraria da sua lepra, porque lá na minha terra tem profeta. E esse profeta de Deus iria curar o teu marido. Quando aquela mulher escuta aquilo, ela falou, ora, então vou mandar meu marido para Israel. E aí conversaram com o rei, rei de um país, manda carta para outro país, para outro rei, via carta para lá e para cá, e chega a carta na mão do rei de Israel. Mas o rei de Israel, quando recebeu aquela carta, falou assim, ele rasgou as suas vestes e disse, acaso sou Deus com poder para tirar a vida e dar a vida? O que eu vou fazer, curar esse homem de lepra? Eu tenho poder para fazer isso? E ele começou, ficou muito chateado, rasgou veste, e ele ficou muito indignado que ele recebeu essa carta. Mas o profeta Eliseu estava por perto. Ouvindo isso, o homem de Deus Eliseu falou para o rei, rei, para de rasgar tuas vestes, manda esse cidadão aqui para mim. Por que tu rasga tuas vestes? Deixa esse homem vir a mim. E ele saberá que há profeta de Deus em Israel. Aí o rei de Israel, quando vem Naamã para ele, chega lá e ele fala, pode ir lá para a casa do profeta, que ele já está te esperando, o nome dele é Naamã. Olha a porta que Deus estava abrindo de cura para este homem. Deus estava abrindo um caminho para Naamã. Quando Naamã chega na casa de Eliseu, o que ele esperava? Bem, eu estou cheio de lepra, esse homem vai sair da casa dele, esse homem vai me receber, esse homem vai colocar a mão sobre a minha cabeça, esse homem vai invocar o nome do Deus dele, e vai ser um bom negócio. Mas quando Naamã chega na casa do profeta de Deus, chamado Eliseu, o que Eliseu faz? Naamã vem, e Naamã então, com seus cavalos e seus carros, parou à porta da casa de Eliseu. Olha só, cavalos e carruagens e todo mundo, né, os seus servos. Ele veio com toda aquela pompa. Ele para lá na frente. E agora estava esperando Eliseu sair e fazer todo aquele ritual. Sabe o que Eliseu faz? Eliseu mandou um mensageiro para ele dizendo... Vai,
lava-te 7 vezes no Jordão, e a tua carne, a tua lepra vai embora, a tua carne será restaurada e ficarás limpo. Essa foi a ordem de Eliseu. Nem ele foi falar com o homem, mandou alguém falar. Quando Naamã ouve isso, ele fica indignado. O quê? Olha o que Naamã fala. Naamã, porém, muito se indignou e foi dizendo: eu pensava que esse profeta iria sair, ter comigo, conversar comigo, pôr a mão em mim, me colocar de pé, invocar o nome do Senhor, né? Moveria a mão sobre o lugar da lepra, restauraria eu que sou leproso. Eu pensei que toda essa coisa. Então, ele está determinando o caminho, mas Deus abre a porta do jeito que ele quer. Quando Deus, essa cura veio para a vida de Naamã, por causa de uma jovenzinha que conhecia profeta na terra, profeta de Deus. E foi por causa dela que ele ficou conhecendo o profeta. Então ele achava que seria do jeito dele. Mas quando Deus abre um caminho, é do jeito de Deus. Deus iria curar este homem, mas não do jeito que ele pensava. E hoje essa palavra é para você, querida e querido. Deus vai abrir esse caminho para você, mas não é do jeito que você está pensando. Deus vai fazer desse jeito, porque se não fizer assim, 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 eu não quero. Querido, Deus vai agir muito mais tremendamente do que você está imaginando. Então você não pode dizer, vai ser dessa maneira, como esse homem estava pensando aqui. Deus já estava abrindo uma grande porta, ele reclamando. Mas aí ele foi reclamar para o povo dele, para os servos dele, né? E eles falaram. Mas antes dele falar, ele falou assim: olha, por que eu vou mergulhar nesse rio Jordão? Olha, na minha terra tem o rio chamado Abana e o rio chamado Farfar, que são os rios de Damasco, melhores do que todas as águas que tem aqui em Israel. Não poderia eu me lavar lá e ficar limpo? Voltou-se com muita indignação. Então chegaram a ele os oficiais e disseram para ele: ó, meu pai, né? Ó, meu senhor Naamã, se aquele profeta tivesse te pedido algo impossível e difícil, algo coisa muito difícil, acaso você não faria? Se ele falasse você fazer uma coisa muito complicada, você não faria? Claro que você faria, tudo para ficar curado você faria. E te pedir uma coisa tão fácil, mergulhar 7 vezes no Rio Jordão. Ora, olha, teimando com a porta que Deus estava abrindo para ele. Ele não queria fazer, passar, realizar. E quem sabe nós hoje estamos teimando. Deus está abrindo algo para nós. Mas Deus faz como ele quer, da maneira que ele quer, porque ele é Deus. E aí ele ouve essa voz dos oficiais e ele fala então... Ele fala assim, o pessoal falou, quanto mais já está, né? Já é apenas você lavar, né? Ficar ali naquele rio 7 vezes, mergulhar, e você vai ficar limpo. Então, ele ouviu aquela voz daqueles amigos. Ele mergulhou no Jordão 7 vezes, consoante a palavra do homem de Deus, de acordo com o que Eliseu havia falado. E a sua carne se tornou como uma carne de um bebê, de uma criança, macia, e ficou totalmente limpa daquela lepra. Voltou ao homem de Deus, ele e toda a sua comitiva veio depois diante dele e disse: eis que agora eu reconheço que em toda a terra não há Deus senão em Israel. Agora te peço, aceites um presente do teu servo. Aquele homem viu que não foi Eliseu que curou ele. Eliseu era o profeta, homem de Deus. Foi Deus que curou ele. Ele reconheceu isso. O Deus que estava em Israel, o Deus poderoso a quem você e eu servimos, ele é o mesmo. Deus vai abrir um caminho aonde não há um caminho. Não tinha caminho mais para esse homem. Não tinha cura. E Deus abriu um caminho de cura, um caminho como Deus aprouve. Não era como ele pensava, mas era como Deus queria. E me faz lembrar de um sonho que eu tive agora. Eu vou revelar para você algo da minha intimidade, de uma coisa pessoal.
lutando com uma circunstância que eu tenho pedido a Deus para abrir uma porta, abrir um caminho. Eu pessoalmente, a minha família, estamos orando, meu esposo. E uma noite eu dormi e Deus me deu um sonho muito interessante. A rua que eu tomo todo dia, que é a rua que desce um pouco assim, que vai para o meu apartamento, é uma rua paralela, é aquela rua que eu tomo todo dia, eu pego aquela avenida para ir para minha casa. E naquela rua, eu sonhei aquela noite, era uma noite escura, era noite. E estava escrito palavras grandes naquele asfalto. Cobria o asfalto e as calçadas. E eu olhava de perto, que palavras são essas? E eram escritas bem grandes, em letras de blocão, assim. Deus abrirá um caminho. De lado a outro da rua, no meu sonho, tinha essas palavras em vermelho. Porque era noite, se fosse letra escura, eu não as veria. Mas era uma letra blocão. Deus abrirá um caminho aonde não há um caminho. E eu teimava assim, mas Deus, o que é isso? E Deus, vai adiante, você vai ver mais. Quanto mais eu andava, apareciam aquelas letras, Deus abrirá. Na hora eu vi que era Deus falando comigo, que Ele abriria um caminho para mim, aonde eu menos espero, aonde eu não entendo que há um caminho. Eu fiquei tão feliz, Senhor, eu te louvo. Então eu creio que Deus vai abrir para essa situação que eu estou pedindo, porque Deus é fiel. Então hoje Deus vai abrir esse caminho para você, meu irmão. Creia, e quando Ele abrir, não teme, porque Ele vai abrir do jeito que Ele quer, da maneira, na hora, no tempo. Aqui, Naamã estava teimando, eu queria assim, assado. E o profeta Eliseu falou, vai ser assim. E ele obedeceu, e na sua obediência, ele teve vitória, foi totalmente curado. O povo de Deus também, na sua obediência, eles entraram para aquele mar. Ah, mande, vai indo, mas o mar, vai indo, até que eles estavam de cara, o mar se abriu. É obediência e fé. Deus abrirá, Deus fará, porque Deus é Deus fiel. Sirva esse Deus, cante, louve, porque Deus vai abrir grandemente um caminho para você passar. Eu quero que você fique com o versículo aqui, ao terminar essa passagem, essa palavra. Ele está em Efésios, Efésios capítulo 3, está aqui, é o versículo 20, que fala assim, ora, aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais daquilo que, de tudo quanto você está pedindo, ou até mesmo pensando, conforme o seu poder que opera em nós, Deus fará infinitamente mais. Creia, Deus está indo na tua frente, abrindo o caminho para você passar. Louve Ele enquanto Ele está lá abrindo o caminho. Cante a Ele, adore Ele. Exalte Ele, se humilhe diante dEle. Se arrependa. Vai andando, vai confiando. Porque Deus sempre cumpre a sua palavra. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo. Vamos voltar orando com você, tá bom? Não saia daí, porque daqui a pouco mais tem uma oração pela tua vida, pela tua causa. Daqui a pouco mais. Vamos orar neste momento. Deus tem respostas para nos dar nesta hora. Tem aqui os pedidos da fanpage da Helena Couto, pelo seu filho Alberto Júnior. Vamos orar também pelo Alexandre Brito, pela libertação da sua família, pelo Eric e Daniel, que são filhos da Elisângela, que precisam de libertação. Vamos orar também pela Sônia Regina, pela seu filho Daniel, pela prima Jaqueline, que precisa de uma ação de Deus na sua vida, de cura na realidade. Vamos orar também pela família da Cleia. Vamos orar, eu vou fazer o seguinte, eu já vou começar a orar, e à medida que eu estou orando, eu vou mencionar os pedidos, tá bom? Para nós ganharmos tempo. Pai, em nome de Jesus, nós oramos, Pai, nesta hora, por essa criança, a Heloísa, uma criança de 1 ano e 3 meses, Senhor, que vive assustada, que vive, Senhor, com pavor noturno, Senhor, assustada, não dorme direito. Nós oramos agora em nome de Jesus, que Tu venhas tocar nesta criança e repreender todo o mal, tudo
que está assustando ela, seja na área psicológica, seja na área espiritual. Senhor, toma conta dessa criancinha aqui, aqui do nosso estado, aqui de uma cidade, de um local perto aqui de Manaus. Nós oramos pela essa criança, Pai, que Tu venhas tocá-la com cura. Nós oramos agora também pela Neide, pela sua família. Abre portas de emprego. Nós colocamos a Silvia nas Tuas mãos, Senhor. Pelos seus familiares que estão doentes, Pai, vem trazer cura, Senhor. Nesta hora nós oramos também com a Cleia, pela enfermidade, Senhor, e pelas portas de emprego, Pai, pela sua família. De igual modo, Senhor, nós oramos pela vida do Alberto Júnior, pela família do Alexandre, pela Jaqueline, Senhor, prima da Sônia, pelos filhos dela, pelo filho Daniel. Nós oramos nessa hora pelo Eric e o Daniel, Senhor, que precisam também de libertação. Nós oramos nessa hora pela Nilza, Pai, pela saúde da sua mãe, pela uma causa judicial. A Nilza mora ali em Campo Grande. Senhor, abençoa o Alexandre com a sua família. A casa de oração, que é um projeto de oração da Rita Rodrigues. Senhor, abençoa, Pai, a Samara, que está enferma. Abençoa ela com cura, Senhor. Toca na vida dela. Ela pede aqui, Senhor, esse pedido, Pai. Nós oramos hoje pela Marta, pela sua vida espiritual. Vem restaurar a sua família, seus filhos, Senhor. A Edna, Pai, que está se recuperando de uma cirurgia. Nós oramos hoje pela Janete, que fala que a sua vida em família está muito difícil. Seu esposo vive uma vida que é um inferno, ela diz. Senhor, ajuda ali essa família na área financeira, mas acima de tudo, traga eles em unidade e amor a Tua presença. Restaura o lar dela, da Janete, ali, Senhor, de Maranhão. Senhor, abençoa também Orleans, Senhor, abre portas de emprego. Ajuda sua mãe, Senhor, Antonieta. Nós oramos pela Raimunda, pela sua saúde. Nós oramos hoje pela Daniele, Pai, pela sua vida espiritual e financeira. Senhor, toca, Pai. Nós oramos pela saúde também da Sueli, do seu esposo, do seu filho, pelo casamento do Paulo Silva. Ó, Jesus, são tantas coisas, tantos pedidos. Nós oramos agora que Tu venhas libertar os que estão cativos, curar aqueles que estão, Senhor, nessa hora, que estão enfermos. Senhor, liberta esta criança com esse distúrbio. Senhor, toca na vida da Jaqueline, Senhor, do Eric, do Daniel, do Alberto, na causa, Senhor, de cada um aqui mencionado. Abre portas, Pai, para aqueles que precisam de uma porta. Peço o Deus que abre o caminho para nós passarmos, Senhor. Aonde não há um caminho, Tu abres, porque Tu és Deus poderoso. Tu és Deus de vitória, Tu és Deus de poder, Tu és Deus de graça. Abre neste dia caminhos para os Teus filhos que estão orando comigo agora, chorando, pelejando. Senhor, Tu és Deus fiel. Em nome de Jesus, toque a Samara hoje, Senhor. Toque, Senhor, na saúde dos familiares da Silvia. Toque, Senhor, na Antonieta. Senhor, com cura, Pai. Cada pessoa mencionada. Pessoas que estão no Pará, que estão no Maranhão, que estão no interior do Amazonas, que estão em Manaus, em Campo Grande, Rio de Janeiro. Quer seja onde for que eles estão, que a Tua presença venha agora adentrar nos lares, nos hospitais, nas vidas. Tocando com poder e cura, Pai. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Nós oramos em nome de Jesus, em nome de Jesus. Nós clamamos em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Porque sabemos que há poder no Teu nome, Jesus. Há poder no Teu sangue, Jesus. Nós Te louvamos em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Deus abrirá um caminho. Aonde não há uma possibilidade, aonde não há um caminho, Ele fará para você, porque Ele é Deus. Fique na paz e até nosso próximo programa, se Deus quiser. Da Boas Novas. O programa a seguir é uma produção independente. Seu conteúdo é de responsabilidade de seus idealizadores.
Brasil, mais uma vez o programa Sara Nossa Terra chega até você, trazendo a palavra do nosso Deus e a fé em Jesus Cristo. Hoje você vai ouvir uma mensagem sobre os efeitos das maldições, o lugar onde eu quebro as maldições. Eu já preguei parte 1, hoje vai ser a parte 2. Interessantíssimo, o lugar onde se quebra as maldições. Fique com essa mensagem, ouça, deixe o Espírito Santo falar com você. Amém? E ligue para os amigos, para eles, dizendo: Bispo Adovale está pregando sobre o lugar que se quebra as maldições. A importância de uma posição profética. E eu volto logo mais. Enquanto você está ligando, me ajudando a expandir a nossa programação. Tá bom? Vamos lá. Abra sua Bíblia comigo no livro de 2 Samuel, capítulo 3, versículo 20. 2 Samuel, capítulo 3. Versículo 20. Para quem não sabe, eu estou pregando sobre os lugares que se quebram as maldições.